Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, agora é 5 e pouquinho. Não, 5 e pouquinho não. 4h40 por aí. Da tarde, da noite, né? Da tarde. E o marido pegou ração e nós veio tratar dos peixes. Aí eu vou mostrar pra vocês. Vai ser um vídeo pequeno, gente, mas já se inscreve aí, curte, compartilha. Comenta aí, gente. Ó. Olha o tamanho. Eu vou aqui de cima aqui mostrar pra vocês aí, ó. Aí, gente, agora na hora que tiver lá pro segundo lote, aí vai dar uma limpada, tudo em volta. Tá vendo essas árvores aqui? Ó, aquela ali, ó. O marido vai limpar, vai colocar, vai fazer banco pra sentar. Aí deixa eu ir ali naquela parte ali. Passar por onde que o marido passou, que é perigoso cobra, né, gente? Nós tá no território delas. Então, tem que tomar cuidado. Aí aqui, gente, o marido vai podar, ó, essas arvinhas. Vai podar e vai fazer banca, assim, sabe? Bancada, assim, pra sentar, pra pescar, né? Aí eu vou mostrar pra vocês como que é aqui. Ó, o marido já tá lá, ó. Ele gosta de vir, tratar e pescar. Só que aí ele solta o peixe, né? Tilápia. Olha aí pra vocês verem, gente. Ó. Dá até pra tomar banho no calorzão, ó. Tomar banho aqui. O marido tá lá, agachado lá. Já pegou a varinha dele. Olha o tamanho dessa árvore, gente. Que linda. Ó, tá vendo? Aí o marido vai limpar aquela parte ali, ó. E fazer bancada. Banco assim pra gente sentar, ó. Tá vendo? Ó, tem aquela e aquela. Já dá um bom lugar. Aí ele vai podar aqueles pés de banana. Deixa eu passar aqui desse lado. Aí eu ando olhando pro chão, viu, gente? Que perigoso cobra. Ó. Ó o tamanhozão. Aí eu vou mostrar pra vocês. Aí eu vou lá ver se ele pega um peixinho. Gente, já deixa aquele like, tá bom? Não se esqueça, gente. Já deixa o like aí no começo do vídeo. Eu tô de bota, tá, gente? Ó. Ai, gente, começou a chuviscar. Vocês acreditam? Mas deve ser a nuvem que tá passando. Tava assim. Ó como que tá alto o rio. Riozinho, né? Lagoa, sei lá como que fala. Ó. Represa, né, gente? Porque o patrão fez esse buracão. Aí de lá tem uma mina que traz água pra cá. Ó aqui pra baixo pra vocês verem, ó. Ó. Ali também tinha água que cai daqui, caía ali pras vacas, né? Dos vizinhos. Olha que paisagem linda, gente. Gente, tomara que não chove, né? Eu não trouxe nem uma sacolinha. Daqui dá pra ver nossos aviários, a ponta dele lá, ó. Deixa eu dar um zoom pra vocês verem, ó. Tá vendo? Na hora que nós estiver subindo, eu vou mostrar pra vocês. Ó, tem um banco aqui, só que tá escondido no pau, no mato, né? E tá chuviscando bem fininho, gente. Deve ser nuvem que tá passando. Já faz uns 2, 3 dias que tá aqui esse tempo e não chove. Chuvisca assim um pouquinho, para, mas olha lá, o tempo pra lá. Tá vendo chuva mesmo. Aí o marido tá por aqui. Ó. Lá é uma fazendona. Quando eu fui de ônibus escolar, eles vai por lá, pela estrada, rodia tudo isso daqui, ó. Rodia que sai lá na cidade. Lá é uma fazenda bem grande, bem bonita, lá. Aí tem essa passarela aqui, gente, com um morro de medo. Ó, aí tem essa passarela. Amor, isso aqui aguenta eu? Ô, amor, você viu ali que tá saindo? Tá vendo, gente? Ali tá saindo, eu nem vou lá. O marido tem que vir com o martelo
vir arrumar essas tábuas aqui, ó. Tá vendo ali do lado? Ó? É perigoso. Tô até me afastando, mas o marido vem, tá vendo as tábuas lá, ó? Fundou. Não sei por que não tava assim, mas é por causa da chuva, tá vendo que ela tá entortando? Eu acho que vai ter que colocar outras tábuas novas, né? Mais boa, tá vendo ali, ó? Tá fundo, deixa eu dar zoom pra vocês aí, ó. Aí eu nem vou lá, senão Deus me livre. Olha a cor da água. Ó. Ó, gente, eu vou lá onde que o marido tá. Aí eu vou ficar quietinha pra ver se pega um peixinho. Tilápia, né? Eles soltaram tilápia e outros peixes. Ó, gente, o marido vai dar uma pescadinha, pegar um peixe pra mostrar pra vocês. Tomara que não chove, mas olha lá. A nuvem branca de chuva pra lá, ó. Ela já ficava assim, esperando. Mas o tempo que com a água parada para a ração ficar aqui agora. Joga a ração. Olha. Pegou. Ó, gente. O que é isso, amor? Tilápia, gente, ó. Aí o marido pesca e solta, que ela tá pequenininha. Acho que até o final do ano ela tá 2 vezes mais que isso. Olha, a ração foi para ela, não foi para ela. A água tá paradinha, né? Gente, né, tava ali, só que aí a água tá vindo pra cá, né? Aí traz a ração pra cá. Aí o marido foi lá naquele canto lá. Parou de respingar. Gente, será que tem onça aqui? Olha o tamanho dessa mata. Ali atrás daquela coisa ali tem uma casa de madeira.
Tilápia, amor? Essas grandonas é o... Olha lá que monte! No vídeo não sei se tá dando pra eles ver. Foi tudo comer a ração. Ó o bu... Gente, o marido jogou o restante da ração. Agora vamos embora. Porque a chuva tá vindo lá, ó. Eu acho, né? Gente, já estamos aqui atrás dos aviários. Esse aqui é o destratador. Aí o marido vai ali arrancar uma mandioquinha. Vocês já lembram da mandioca que nem plantou? Aqui é onde que nem cuidava.
queimador. Ali as mandioquinhas que o marido plantou. Aí ele tá subindo, aí eu falei pra ele tirar uns 2 pés. Pra cozinhar, comer com café, né? Vamos ver se tá boa, né? Ó. Aí aqui onde que nós morava, lá já é o outro granjeiro de cima, que é por trás dos aviários, tá vendo, ó? Lá. Aqui. Ó, lá é do mesmo patrão, aqueles 4. 1, 2, 3, 4 ali, né? Aí esse. E os 2, nossa, é do nosso patrão. O marido tirou. Aí ele vai arrancar. Aí daqui a pouco, gente, eu já vou começar a fazer janta, que eu e o marido tá fazendo um curso, sabe? Aprender mais sobre frango. Tá duro, amor? Aqui, gente, tá vendo, ó? Não cresceu muito as mandioca. A terra é muito vermelhão, muito seca, muito dura. Olha lá, tem que ainda tem, ó. Deixa eu ir aqui perto pra vocês verem. Ó. Aí na hora que nós tiver indo, eu mostro pra vocês. Ó, gente, onde vai ser o canil, os homens já tá mexendo aqui, ó. Ó, tirou esse tanto. Tinha um morro aqui, ó. Aí coisou o cano de esgoto, vai passar ali, ó. Duro que aqui vai dar uma volta, hein? Perigoso entupir, ó. É porque vai catar o cocodês, né? E depois só o farelo mesmo. Aí vai fazer encanação aqui, ó. Aqui atrás, ó. Aí deixa eu mostrar aqui pra vocês verem. Ó. Ó, e já colocaram o ferro. Só falta as telhas, ó. Então já colocou os ferros. Só falta colocar as telhas. Gente, olha minha hortinha. E jogou terra aqui porque eles eu não sei se vai ter que tirar minha hortinha dali. Eu não sei se vai ter que tirar minha hortinha dali, porque está tacando terra aqui, ó. Pra deixar certinho, né? Gente, cheguei aqui em casa. Aí agora eu vou descascar a mandioca. O marido só conseguiu tirar uma raiz dessa. Porque lá, gente, precisa de enxada pra tirar. Aí amanhã, no próximo vídeo, eu vou gravar pra vocês pegando mandioca. Tá vendo aqui, ó? Deu só esses 3 aqui. Aí eu vou descascar e vou cozinhar pra comer com café. Aí eu já coloquei água ali pra fazer café. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esquece de deixar aquele like, de se inscrever no canal, tá bom? Aí amanhã, gente, eu quero fazer uma faxina na cozinha e na sala e vou gravar pra vocês, tá bom? Eu quero lavar o chão com esse produto aqui, tá até aqui em cima. Esse produto aqui, ó. É multiuso cremoso, é tipo igual o Cif, essas coisas. Aí ele tem um poder desgordurante e tem bicarbonato. Aí, gente, aí não risca, menos esforço, mais brilho, metais, utensílios, grelha, cerâmica, piso e box. Aí, gente, amanhã eu vou gravar. Ele tá cheinho, eu quase não usei. Ainda tem Cif do outro aqui, ó, quer ver, ó? Esse aqui, ó, ainda tem, ó, que é o Cif mesmo. Aí,
Amanhã eu vou gravar pra vocês lavando a cozinha e a sala, o chão. Esfregar, gente, precisa esfregar que o chão já tá amarelo. De ficar passando pano, sabe? Mesmo que eu passe um pano bem molhado e... eu passo um pano bem molhado, esfrego. Não, esfregar eu esfrego na hora que eu vou fazer essa faxina, né? Mas no dia a dia mesmo é passar pano bem molhado, depois eu passo um seco. Então, gente, tá bem, já tá encardido, sabe? Aí amanhã o próximo vídeo vai ser limpando a sala e a cozinha. E eu vou gravar pra vocês, tá bom? E é isso, gente, eu já vou cuidar aqui da janta. Porque 8 horas eu e o marido tem curso online, tá bom? Aí a gente fica lá no escritório, lá, porque os moleques ficam jogando jogo. Então não dá pra escutar direito. Aí eu vou cuidar da janta, né? Já é 6 e pouco. E é isso, gente. Aí eu preciso tomar banho. E é isso. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Eu vou ver se eu edito hoje e coloco amanhã pra vocês. Hoje, gente, é quarta-feira, tá bom? Amanhã eu vou ver se coloco amanhã pra vocês. E o vídeo que eu gravar amanhã, eu coloco na sexta, tá bom? E é isso. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Fui, meu povo! Tchau!